Agora, esse exercício não está sem sala. Eu vou estar gravando, depois eu disponibilizo isso para vocês. Então, o que, que a gente tem aqui, ó? Divida a circunferência em 5 partes iguais. Ou um pentágono, né? Pentágono regular. É a mesma coisa, gente. Vocês unirem essas partes, vocês vão ter o pentágono. Então, construir, desenhar um pentágono regular ou dividir a circunferência em 5 partes iguais é a mesma coisa. Como é que a gente faz isso? Vocês viram a técnica para fazer a divisão de um quadrado, de um triângulo, de um hexágono. Agora a gente vai ver de um pentágono. Então, a primeira coisa é traçar uma reta. Essa é uma reta horizontal. Eu vou fazer uma circunferência. Deixa eu ver. Circunferência de tamanho razoável. Aqui. Pronto. Deixa eu ver. Acho que a luz está atrapalhando um pouco. Tá. E agora, eu vou chamar esse ponto aqui, eu vou determinar o ponto central, que eu não conheço de antemão. Então, tudo aqui é só uma preparação para o exercício. Eu vou traçar uma mediatriz, eu vou pegar em cima e embaixo, e eu vou unir esses dois pontos. Aqui eu tenho o ponto O, ponto central. Agora eu vou começar o exercício, gente. Olha só. Primeira coisa que eu vou fazer é fazer uma mediatriz desse trecho. C. Eu vou chamar de CV aqui. Então eu vou traçar a mediatriz OC. Então eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz em relação a B. Então eu vou traçar uma mediatriz desse trecho. Então, tracei a mediatriz. Pronto. Determinei um ponto médio. Então, a distância CH é igual à distância HO. E a distância OC é igual a OB. Tá vendo? Então, aqui é um quarto e um quarto. Agora, eu vou pegar, eu vou chamar esse ponto ABC. É O, né? Chamar esse ponto B. Esse ponto B e o ponto H, ó, tem uma distância aqui que é maior do que o raio dessa circunferência. Eu vou pegar o ponto H e levar até o ponto B. E eu vou traçar o arco de circunferência, só um pedaço dele, que corte essa reta aqui, ó. Então, aqui é o meu ponto, eu vou chamar de E. Então, perceba, olha só, a distância HB é maior do que a distância OB, certo? Então, se eu fosse completar esse arco aqui, eu teria uma circunferência de raio maior do que essa que eu desenhei primeiro. Porque, ó, o raio dessa circunferência aqui que eu estou fazendo, só um pedaço, é a hipotenusa desse triângulo retângulo. Então, perceba, é maior. E o ponto E, vejam, o ponto E divide esse segmento em dois. O segmento EO, ele é maior do que o BE. Esse trecho é maior do que esse. Tá? Então, daí o que, que a gente tem? O próximo passo é fazer o quê? Colocar a ponta seca em B, ajustar até E, ó, tem um tamanho aqui, certo? Eu vou passar esse tamanho para a minha circunferência original. Então, eu tenho aqui, ó,
ponto EF, chamar de F. Então, ponto F. Então, pronto, ó, daqui até aqui eu sei que tem um quinto da circunferência. Então, o que que eu posso fazer agora? Eu posso pegar, manter essa mesma abertura que eu tracei aqui e traçar os pontos na circunferência. Eu vou fazer isso tanto para um lado quanto para o outro. Eu vou chamar esse ponto de F1, F2, F3 e F4, para facilitar. Então, olha só, vamos unir agora esses pontos F em ponto B, na sequência. A gente vai ter isso. Isso. Saiu certinho. Pronto. Aqui, ó. A gente desenhou um pentágono inscrito numa circunferência. Ou dividir uma circunferência em 5 segmentos iguais. Iguais a quanto? A 360 dividido por 5. 72 graus. Então, esse ângulo aqui, ó. Esse ângulo aqui, gente, tem 72 graus. Se eu fizer isso, ó, cada pedaço desse. Desculpa. Tem 72 graus. Esse. Então, daí aqui está o pentágono escrito numa circunferência. Então, isso também é outro exercício importante. Vamos ver qual mais. Espera aí, deixa eu parar isso.